vocês. Hoje eu estou aqui no Memorial Árabe, que na verdade esse Memorial Árabe ele é um farol do saber, porque aqui em Curitiba tem mais de 190 bibliotecas e esses faróis de saber foram criados para que a população tivesse acesso então às bibliotecas, que elas ficavam então dentro das escolas. Então, para que a população tivesse acesso, foram criados então esses faróis de saber, que dentro então é uma biblioteca. Você tem acesso aí a leituras e também acesso à internet. O interessante é que aqui em Curitiba nós temos então três faróis de saber temáticos, que é esse farol do saber aqui do Gibran Khalil Gibran, que é um poeta, que tem então toda essa estrutura árabe aqui. Tem também o farol de saber da Praça do Japão, que eu já tenho um vídeo também aqui, que eu não entrei no farol de saber, mas tem um vídeo da Praça do Japão. E tem também o farol de saber então do Bosque do Alemão. Então são três faróis temáticos, sendo que os outros têm aí uma estrutura de um livro aberto e também com um farol remetendo ali então a sabedoria que se adquire através da leitura. Eu não pude filmar lá dentro, não é permitido filmar dentro do local, mas então ela me passou essas informações e eu estou mostrando aqui para vocês então a fachada do prédio. E agora eu vou fazer um outro passeio então agora de manhã, vou ver se eu vou até o Parque São Lourenço também, que eu não conheço e também é muito bonito. Então bora lá fazer mais um vlog aqui em Curitiba para vocês, bora lá? Então nós chegamos aqui no Parque São Lourenço. Ai, como eu amo essa cidade, gente. Curitiba é fantástica, viu? Ela é uma cidade verde, uma cidade que tem tudo. Gente, eu amo esta cidade aqui. Esses parques aqui são infinitamente fantásticos. A gente vem aqui, cada vez você pode passear num parque, porque tem muito parque. Tem aqui então a pista também de ciclismo aqui para você andar de bicicleta. É maravilhoso, viu? Eu amo esta cidade, gente. E escutar o canto dos pássaros, escutar essa natureza daqui, para mim é revigorante mesmo. Então agora eu vou fazer algumas imagens com vocês. Eu estou com o celular porque a minha outra câmera quebrou, fez o favor de quebrar. Não sei se vou ter que mandar arrumar ela ou se vai ter conserto realmente aí para essa câmera, outra câmera que eu tenho. Vou fazer então todos os vlogs com celular e peço desculpas aí para vocês que a imagem talvez não fique tão boa. Se bem que com a outra câmera também não fica perfeito, né? Então bora lá, vou fazer imagens aqui do Parque São Lourenço para vocês. Bora lá? Gente, olha que tranquilidade você poder ter um lugar desse para vir todos os dias caminhar com esse barulhinho do rio, canto dos pássaros. Pode sentar ali para ler um livro, observar ali as garças, os pássaros ali cantando, nadando. Maravilhoso. Gente, segundo a informação que a moça deu ali para mim,
1.000 e tantos quilômetros, uma volta total. Eu já andei meia volta, já estou sentada aqui no banco, que já cansei. Então não sei não se tem só 1.000 e tantos quilômetros, 1.000 e tantos metros aqui para caminhar, não. Já estou cansada, resolvi sentar aqui um pouquinho para observar aqui a natureza, aqui ó, ficar olhando o riozinho, descansar um pouco para ver se eu completo a volta depois aí dos 1.000 e tantos metros. Tem que dar a volta, gente, e passar lá, ó. Não sei se eu vou conseguir dar essa volta toda, não, ó. Tem que ir por lá. Aí perguntei ali pro guarda municipal, pro guarda daqui do parque. Ele disse que realmente aí é 1.500 metros, 1,5 quilômetro aí de caminhada. Eu já tô aqui mesmo, já dei uma descansada. Aí vou continuar caminhando mais um pouquinho aqui. Olha esses bem-te-vi cantando, gente, que coisa maravilhosa. Adoro. Olha, tem para lá também uma floresta, ó, que legal. Mas eu não vou subir lá hoje não, que tá. Tô cansada agora. Aí, ó, tem lugar para sentar ali. Ah, bem gostoso o parque, viu? Ele não é um parque assim igual aos outros, que tem muitas assim coisas diferentes, né? Como Tanguá, por exemplo. Mas é um parque muito agradável para você vir, quem mora aqui perto, que pode vir caminhar aqui ou andar de bicicleta. Fantástico, viu, gente? Vir bem cedinho, né? Porque esse horário aqui já é meio quente, eu acho. Tem uma churrasqueira ali, ó. Acho que dá pra pessoa vir fazer churrasco aqui no final de semana. O que eu mais gosto desses parques aqui de Curitiba são os passarinhos soltos e cantando. Eu amo ouvir o canto dos pássaros, gente. Amo demais, viu? É um som que eu adoro. Gratidão mesmo a Deus, né? Nós temos aqui tudo o que precisamos para sermos felizes. Precisa tão pouco, né? Para ser feliz. Só observar o que a gente tem à nossa volta. Opa! Vou evitar filmar a pessoa muito de perto, porque às vezes a pessoa não quer, né, aparecer na internet assim. Então vou evitar filmar rosto, esse tipo de coisa, para não ter problema. Bom, agora estou na metade do caminho já, gente. Coragem, força, perseverança e fé que eu vou conseguir sair do parque. Mas é bem, bem legal, né, gente? É um parque assim pequeno, é mais mesmo com uma pista aqui de caminhada e uma pista então para ciclismo. Mas vale a pena, né? Quem mora aqui perto, então... é um privilégio, né? Porque pode estar vindo todos os dias para caminhar. Quem quiser ver mais vídeos aí de Curitiba, eu tenho desde antes de ir para Portugal. Eu tenho vários vídeos que eu fiz em outros parques. Inclusive tem um do Parque Barigui, que tinha tanta gente no dia que eu fui, que eu vou voltar lá e fazendo de novo um outro vídeo também numa segunda-feira ou numa terça. Porque o dia que eu fui tinha tanta gente que eu acabei filmando mais gente do que o parque em si. Então, eu acho que eu fui num domingo a outra vez que eu fui. Então, dessa vez eu vou ver se eu vou durante a semana para filmar novamente. Mas quem quiser, tem a playlist que eu fiz de Curitiba aqui. Tem muitos outros locais que eu fiz antes de ir embora para Portugal. Vou deixar então o link aqui no final do vídeo para vocês, para que vocês possam ver aí outros locais de Curitiba também. E eu vou vendo o que eu não fiz ainda aqui em Curitiba, com exceção do Barigui, que eu já fui e vou refilmar novamente, porque tinha muita gente, vocês vão ver ali no, na playlist, que eu vou deixar o link aqui. Vocês vão ver que realmente não, o parque em si mesmo não consegui filmar. Mas eu vou voltar lá. Ó, gente, 900 metros esse marco aqui.
Então ainda temos aí mais um tantinho para chegar lá na frente. Quiser dar uma descansadinha aqui, ó, também tem onde sentar, só que aqui tá sol. Mais uns banquinhos aqui pelo caminho, ó, para se quiser descansar um pouquinho. Olha que delícia de lugar, gente. Maravilhoso. Só que ninguém põe focinheira nos cachorros, né? Ai! Não conhece o cachorro, fica com um pouco de medo. Bom dia. Bom dia. Ai, olha lá os patos que eu quero filmar. Chegando já lá na frente, ó. Lá já é a saída, ó. Lá já é a saída, olha. Eu que sou meio preguiçosa mesmo. Faz tempo que eu não caminho, né? Precisava começar a caminhar. Eu vou agora viajando, já ando um pouquinho mais. Aqui tem também aqui a academia ao ar livre para quem quer fazer então uma atividade além da caminhada. Então, gente, ó, 1.493 metros, nem 1,5 km aí de caminhada, eu que sou preguiçosa mesmo. Então vale a pena quem mora aqui perto vir caminhar todos os dias aqui, dá pra fazer aí até mais do que uma volta aí, quem já tá acostumado, né? Mas lembrando sempre de pôr proteção solar, porque o sol é muito forte, né? E também quem puder usar um bonezinho aí pra proteção de rosto também é melhor. Muito gostoso o parque, né, gente, aqui para dar uma caminhada. Gostei bastante, não conhecia aqui ainda, foi a primeira vez que eu vim também. E gostei bastante, espero que vocês tenham gostado também aqui do vlog de hoje. Se você gostou, não esquece de deixar um like aqui no vídeo para fortalecer o canal. Se inscrever, se você não é inscrito ainda, ativar o sininho para receber as notificações aí dos novos vídeos. E deixar seu comentário aqui abaixo também, para ver se você está gostando dos nossos passeios aqui em Curitiba, se vocês querem mais vlogs aqui ou não. Bom, eu deixo um grande abraço para você aqui de Curitiba e espero você aí no próximo vídeo. Tchau!